que eu faço com o material de tecido, tá? Eu faço essa parte aqui, deixo ela secar, a cola, né, secar. Coloco dentro de uma caixa de papelão, tá? É claro, pode usar. Pode ser aquelas fitas de papel marrom? Pode ser aquelas fitas de papel marrom, sim. Eu coloco o meu bloco, a minha capa pronta, dentro de uma caixa de papelão, lá no meio do quintal. Se você mora em apartamento, vai fazer isso na varanda. E tu vai usar isso aqui, ó. Impermeabilizante de tecido. Isso aqui eu comprei na Mega Artesanal, numa loja de macramê. Numa loja que faz aqueles painéis de macramê, aquelas franjas, aquelas coisas para colocar em sofá. Pois é. Eu comprei isso aqui. E ele protege contra água e sujeira. Gente, tu vai abrir isso aqui, vai sacudir. Vai vir aqui, vai fazer assim, ó. E vai deixar secar. Não fica nem cheiro. Simples assim. Tá? Então, por que que o pano tem. Não é o pano. Qualquer brochura tem que ter reforço aqui no meio. Tá? Qualquer caderninho que você vai fazer de brochura, é bacana fazer esse reforço. No curso eu mostro muito isso. Então, ó. Eu comprei isso aqui na Mega Artesanal. Ultralube, impermeabilizante de tecido. Deve ter várias marcas, tá? Deve ter vários, mas isso aqui. Salva a nossa vida quando a gente trabalha com tecido para não sujar, tá? Impermeabilizante de tecido, uso profissional. Tá legal? Então, tem aqui, né? Tudinho direitinho, bonitinho.